gems. The gems is. And they put the. Olha mais ou menos o que é que tu achas que vais faturar assim. Isto tudo. É tudo certinho. Tem que ser, pode ser uma daquela, spotlight on all of us from the top, and everyone just dipped. No.
Thank you.
I've gone to come up and feel the face.